Sabemos que lá atrás, na época da Inquisição, muitas mulheres morreram inocentemente nas fogueiras. Elas eram condenadas como bruxas independente da idade que tivessem. E se você quer saber se você também seria considerada uma bruxa na época da Inquisição, continua no vídeo porque eu vou listar 10 motivos que levavam uma mulher à fogueira. E em primeiro lugar nessa lista ficam as parteiras. Pois apesar de prestarem um serviço essencial para toda a comunidade, auxiliando em momentos tão difíceis como eram os partos de antigamente, onde não havia auxílio de anestesia ou de nenhum tipo de ajuda médica, elas eram tratadas como bruxas por terem um conhecimento dos quais as pessoas não conseguiam entender de onde vinham. Elas eram mulheres com conhecimentos acima da média, inclusive para curas. Elas sabiam como estancar o sangramento após o parto, sabiam como ajudar a mulher a se fortalecer novamente após o enfraquecimento que sofria depois de dar à luz a uma criança, e como, graças ao patriarcado, as mulheres não tinham direito a aprender nada, as pessoas não entendiam de onde vinham todo esse conhecimento, e logo deduziam que ele vinha das trevas. Portanto, consideravam as parteiras como bruxas, e sim, muitas mulheres inocentes que apenas faziam o bem, morriam enforcadas ou queimadas dessa forma. E em segundo lugar, a mulher estéril. A princípio não havia como saber se uma mulher era ou não fértil, então todas elas casavam. Porém, com o decorrer do casamento e as tentativas fracassadas de procriar, seus maridos percebiam que havia algo errado com as esposas. A infelicidade conjugal levava os homens a acreditar que a mulher havia amaldiçoado seu próprio lar por ser uma bruxa. E mesmo que o marido não fizesse isso ou não tomasse essa decisão, as pessoas da comunidade ou da vila onde a mulher morava logo apontavam o dedo e diziam que esse era o motivo dela não ter filhos, a maldição. Mesmo que muitas vezes a culpa nem fosse da mulher em si, que o homem fosse a pessoa estéril no casamento. Mas como naquela época não havia forma certa de saber quem era a pessoa infértil, logo esse mal era atribuído à esposa, como sempre. E a maioria dos maridos não questionava quando a igreja decretava que a mulher era bruxa. Ele logo entendia que quando ficasse viúvo poderia casar-se novamente, e dessa vez com uma mulher fértil. E caso ele fosse o infértil, isso continuava. As mulheres com quem ele se casava morriam. E acredite ou não, muitas vezes até o próprio homem, quando era identificado como o causador daquele mal, como a pessoa que não conseguia ter filhos, também ia para a fogueira. Número 3. Mulheres independentes. Naquela época, mulheres deveriam ser submissas e sempre supervisadas e recebendo ajuda de seus homens, de seus esposos, irmãos ou qualquer homem que estivesse à sua volta. Porém, muitas mulheres cresciam de forma diferente. Elas se sentiam capazes. Conseguiam fazer tarefas que apenas homens na época faziam, o que era extremamente mal visto por todas as pessoas à volta. Quando eles percebiam que uma mulher era independente demais, logo se perguntavam: como pode uma mulher sem supervisão do marido ou sem ajuda do marido caçar, conquistar a própria comida ou até mesmo consertar algo? E o eterno patriarcado no qual vivemos logo levava essa mulher, bondosa ou não, direto para a fogueira. E se você está gostando do conteúdo, não esquece de deixar seu like para continuar recebendo vídeos aqui do canal. Quarto motivo pelo qual as mulheres eram consideradas bruxas: ser ruiva. O vermelho sempre foi uma cor associada ao mal, e quando as mulheres ruivas nasciam, algo raro, elas eram logo associadas a demônios, e demônios em excelência, pois como eram poucas, eram atribuídas aos demônios mais fortes. Mulheres de beleza raras. Então, não importava se a mulher era submissa ou não, se era capaz ou incapaz, obediente ou não. Muitas vezes, apenas por ser ruiva, já bastava para que a mulher fosse morta. Número 5. Marcas de nascença. Mitos antigos diziam que bruxas nasciam com a marca da besta. Um mito antigo
Dizia que mulheres que eram demoníacas, que eram bruxas, tinham a sua própria marca, que através dela o demônio sugava seu sangue, em forma de cobra, gato ou cachorro. Quando a igreja desconfiava que uma mulher era bruxa, eles raspavam todos os pelos de seu corpo e muitas vezes até a sua cabeça, à procura de marcas, e qualquer sinal de nascença um pouco diferente dos de costume já era dito como a marca da bruxa. E independente da mulher confessar ou não se era bruxa, ela era morta. Número 7. Ser velha demais. E nos casos em que a mulher não tinha nenhuma das características anteriores citadas, ela vivia sua vida normalmente. Porém, no final dela, na sua velhice, caso ela vivesse um pouco mais que a média, logo ela era acusada de bruxaria. Eles diziam que forças do mal lhe davam a dádiva da imortalidade e que ela nunca morreria, pois ela era uma bruxa. Principalmente se fosse velha e aparentemente saudável. Número 8. Mulheres de muita personalidade. Se hoje você olha para mulheres com personalidade forte e atribui isso a feminismo, a empoderamento e a símbolos de confiança, não era bem assim na época da Inquisição. Mulheres muito confiantes eram vistas como rebeldes e ditas também que tinham tanta confiança por terem certeza da força satânica que as guiavam. E principalmente as mulheres mais jovens costumavam ser muito seguras, por estarem no ápice de sua beleza ou por serem apenas mulheres felizes em si. Então, elas levantavam a suspeita de bruxaria baseada na inveja de outras mulheres, que as acusavam de bruxaria e logo em seguida as tratavam como tal, não dando opções à igreja a não ser aniquilá-las, pois era o que a igreja mais fazia naquela época. Bastava um simples detalhe que apontasse bruxaria que a igreja já queimava as mulheres. Número 9. Falar sozinha. Eu aposto que você que está assistindo esse vídeo agora está se identificando com essa característica. Quem não fala sozinho? Pois é, qualquer pessoa com personalidade e um turbilhão de pensamentos precisa pôr para fora de alguma forma, nem que seja falando sozinho ou com algum objeto inanimado. Acontece que se isso acontecesse na época da Inquisição, logo as pessoas diziam que a mulher que estava fazendo isso estava conjurando feitiços, conversando com o demônio. Acusadas e sem rumo, as mulheres vistas como feiticeiras logo tentavam colocar o seu lado, dizer que não, e que falavam sobre outras coisas, mas na época não fazia sentido, pois você não pode falar sozinho, e se você fala com alguém que está no ambiente, você fala com um demônio. Então, como vocês já entenderam a lógica, logo a mulher ia para a fogueira. E vamos para a 10ª característica. Se você assistiu até aqui, eu já te agradeço e peço para se inscrever. Vamos lá. Mulheres muito bonitas. Se hoje ser bonita e ser no padrão é algo a ser elogiado, quando você passava dos limites, entre aspas, naquela época, não era algo tão bom assim. Mulheres com beleza acima da média, cabelos sedosos, corpos bonitos, aparências angelicais chamavam muita atenção. E não só para os seus futuros pretendentes, como também para outros homens que já eram casados e já tinham suas próprias famílias. Acontece que, como vocês podem imaginar, as mulheres desses homens não ficavam muito felizes com toda essa situação. Principalmente porque quando a mulher era muito atraente, ela marcava a mente dos homens, fazendo com que eles sonhassem com elas. E quando eles contavam para suas esposas ou para outras pessoas sobre os sonhos, elas eram vistas como feiticeiras. Alguns homens sonhavam se relacionando com essas mulheres e contavam para as autoridades, no caso para os padres. E os padres decretavam que elas haviam os enfeitiçado, ou seja, elas eram feiticeiras, elas eram bruxas e precisavam receber o destino determinado, a fogueira. Inocentes, boas, nunca importava. Bastava ser acusada e chamada de bruxa uma vez
que não havia volta. A mulher ia para a fogueira e teria sua vida ceifada. Apesar de parecer coisas de filme, essa época realmente existiu e está nos livros de histórias que estudamos. Por isso, hoje em dia, quando a gente lembra, parece tão absurdo, mas realmente aconteceu.